Você acompanha na edição de hoje do Nazaré Notícias. Como tratar e prevenir o glaucoma? As propriedades e benefícios da banana, da melancia e do abacaxi. Conheça a cidade natal do novo Bispo Auxiliar de Belém. A dica de leitura com o escritor Salomão Laredo. E uma entrevista sobre o destino dos impostos e educação fiscal. Hoje é segunda-feira, 24 de março, e o Nazaré Notícias já está no ar. A edição de hoje do Nazaré Notícias começa falando de saúde. De acordo com a Organização Mundial da Saúde, 65 milhões de pessoas no mundo já foram diagnosticadas com glaucoma. Dessas, 900 mil estão no Brasil. Nesta reportagem, vamos saber o que é essa doença, como tratar e como prevenir. Se não for tratada, pode até levar à cegueira. De acordo com a Organização Mundial da Saúde, a cada ano, 2,4 milhões de novos casos de glaucoma são registrados no mundo. Os fatores de risco do glaucoma, em primeiro lugar, é a pressão intraocular. Porém, é preciso que se esclareça que há glaucoma com pressão intraocular normal, ou mesmo até baixa. De tal maneira que o elemento principal para o diagnóstico do glaucoma é o estudo do nervo óptico em uma consulta de rotina. Outro fator importante, dentre os outros que eu mais entraria, seria o da hereditariedade. Então, uma pessoa que tem glaucoma na família, um parente de primeiro grau, esse indivíduo deve, sim, obrigatoriamente fazer exames anuais e mencionar isso ao médico. Prevenir o avanço do glaucoma significa consultar regularmente o médico e controlar a pressão ocular. A pessoa pode ficar cega com glaucoma. A lesão neurológica não tem ainda tratamento no sentido de recuperar. O que morreu, morreu. O que sofreu, sofreu. E as fibras do nervo óptico, uma vez atingidas, elas não têm recuperação. Agora, é preciso, vamos colocar dentro de uma situação bem simples, que o paciente se esforce muito para ser cego por glaucoma e que o médico também não faça parte dele para que isso aconteça. Em Belém, cerca de 3 mil pessoas são atendidas mensalmente pelo Serviço Oftalmológico do Hospital Universitário Bettina Ferro, da Universidade Federal do Pará, que é referência no atendimento. Dessas 3 mil, cerca de 500 fazem tratamento de glaucoma e precisam receber um colírio, que é distribuído pelo Ministério da Saúde. No dia 19 de fevereiro deste ano, o Hospital Bettina Ferro foi aprovado como instituição credenciada a fazer a distribuição do medicamento, o que está previsto para iniciar ainda neste primeiro semestre de 2014. E para receber atendimento no Hospital Bettina Ferro, em Belém, o paciente deve se dirigir a uma unidade de saúde municipal e receber encaminhamento médico. E ainda sobre saúde, hoje é o Dia Mundial de Combate à Tuberculose e dados da Secretaria Municipal de Saúde de Belém mostram que em 2013 foram registrados quase 1.400 novos casos da doença na capital paraense. Por isso, de hoje até sexta-feira, as ações contra a tuberculose serão intensificadas em todas as unidades municipais de saúde para detectar novos casos da doença e iniciar o tratamento o mais rápido possível. O consumo de frutas faz parte da recomendação da maioria dos médicos e nutricionistas para manter uma alimentação saudável. Escolhemos três tipos delas e consultamos uma nutricionista para saber quais as suas propriedades e benefícios para a saúde. Algumas são mais calóricas, outras são ricas em vitamina A. Há quem fale até que algumas frutas têm propriedades curativas, mas mesmo as frutas devem ser consumidas de forma balanceada. Variar a quantidade e os tipos de frutas diariamente pode fazer a diferença.
O valor nutricional de algumas frutas é importante a gente estar sabendo, pelo interesse de que a gente possa exatamente utilizar como um produto terapêutico mesmo, não só para a saúde, mas para o nosso bem-estar de uma forma geral. Então, os nutrientes específicos de cada fruta, ela vem compor uma alimentação saudável, que deve fazer parte do nosso dia a dia, principalmente de todos nós paraenses. Então, assim, antes de dar o valor exato de cada fruta, é importante trazer para a população paraense os benefícios do consumo de frutas, não só de frutas, mas de verduras também. Então, hoje, nós estamos abaixo da média brasileira, nacional, do consumo, e hoje tem uma campanha que ressalta justamente isso, uma campanha do Ministério da Saúde que traz para a gente a importância de aumentar esse consumo. Escolhemos três frutas, a banana, a melancia e o abacaxi. Convidamos a nutricionista Nádia Fernandes, da Universidade Federal do Pará, para nos ajudar a entender a importância de cada uma delas e a forma mais adequada de consumi-las. A banana, por exemplo, é uma das mais completas. Só não pode exagerar. Especificamente a banana, que é o maior consumo daqui do Pará, nós temos, assim, ressaltando de todos os nutrientes, todas as frutas têm vitamina A, vitamina C, mas a banana especificamente tem a potássio e o magnésio. Então, quero ressaltar esses dois nutrientes específicos, por quê? Porque eles agem diretamente, que é o potássio, ele age no controle da pressão alta, e o magnésio no controle de cãibras, na contração muscular, de cãibras musculares. Então, por isso que ele tem, assim, uma verdadeira... As pessoas que fazem atividade física com frequência têm uma verdadeira paixão por essa fruta, consumo de energia. Por isso, é importante também trazer para vocês o cuidado que essa fruta, ao melhorar a questão energética, tenha cuidado com pessoas diabéticas. Por quê? Porque ele tem um açúcar simples, de fácil digestão, que para a gente é excelente, que são os açúcares que precisam estar na nossa alimentação, porque o cérebro precisa de açúcar, o coração precisa de açúcar, o nosso corpo precisa, mas o diabético precisa ter esse controle, não é deixar de consumir, mas introduzir esse tipo de produto na alimentação. O abacaxi é conhecido como um diurético natural. O abacaxi, que é o mais bem orientado para quem está no controle do peso, todas as pessoas que fazem controle do peso sempre falam, consuma o abacaxi. Bom, o abacaxi não é só para isso. O abacaxi, ele tem um potencial, tá? Ele tem uma enzima que a gente chama de bromelina, que ela vai atuar diretamente na digestão do nosso organismo, na digestão dos alimentos. Então, as pessoas pensam que ao atuar na digestão e melhorando a diurese, aumentando a nossa forma de eliminar a urina, então, acha que isso beneficia o controle de peso também, mas não é só isso, tá? Então, a única restrição que a gente traz para o benefício do abacaxi é o cuidado com o autoconsumo, porque quem tem gastrite, pela acidez da fruta, acaba se sentindo mal, mas é uma fruta maravilhosa que pode ser usada desde a casca até a polpa. Você pode usar ela integralmente. E a melancia também tem o seu valor. A melancia, ela é prescrita para qualquer idade, desde a criança até o adulto, o idoso, principalmente para gestantes. Então, ela tem uma questão hídrica muito forte, como é conhecida. Antigamente, ela era a fruta do verão. Hoje, ela vai mais além disso. Além de hidratar o corpo, ela traz algumas propriedades conceituais para a gente, que faz pesquisa na área, sobre a questão da imunidade. Então, a melancia, por ela ter uma substância que a gente chama de licopeno, que é uma substância que dá aquela cor vermelha, alaranjada das frutas, ela controla, ela traz benefícios no combate, nas nossas células de combate do corpo. E vamos continuar falando sobre saúde. 160 técnicos de enfermagens e agentes comunitários de saúde de Belém estão sendo treinados pelo projeto Caminhos do Cuidado, formação em saúde mental do Ministério da Saúde. O objetivo do curso é sensibilizar e treinar os profissionais para identificarem pacientes usuários de crack, álcool e outras drogas. A partir da identificação desses casos na comunidade, os pacientes poderão ser encaminhados para o tratamento adequado. E a nossa entrevista de hoje mistura economia e cidadania. Você sabe qual é a função dos impostos e para onde eles são destinados? Esse é o tema da nossa entrevista de hoje. Patrícia Nascimento conversa com a coordenadora da Escola Fazendária do Pará para tirar dúvidas e saber mais sobre educação fiscal. Não é isso, Patrícia? É isso mesmo, Marcos. A nossa convidada de hoje é a Nazaré Rodrigues, que é justamente a coordenadora da Escola Fazendária do Pará. Muito obrigada pela sua presença aqui. É importante a gente começar essa entrevista esclarecendo um pouco para as pessoas qual é a principal função do pagamento dos impostos, não é? Pois é, eu quero agradecer o convite, que é sempre uma oportunidade importante
para a administração tributária ela poder esclarecer para a população qual é a função socioeconômica do tributo. Então, as pessoas reclamam muito de pagamento de tributos, mas imaginem como pode ser financiada a sociedade, como podem ser financiados os serviços que devem ser destinados à população sem o pagamento do tributo. É o pagamento do tributo que garante a missão do governo de prover a população de suas necessidades básicas. Então, o pagamento do tributo ele serve para educação, saúde, saneamento básico, segurança. Agora, existem vários tipos de impostos, né? Cada um deles tem uma destinação específica? Não existe uma destinação específica. Existem, assim, impostos do âmbito municipal, do âmbito estadual e do âmbito federal. Os impostos municipais, nós dizemos que são aqueles impostos para as necessidades mais próximas da população. É o IPTU, que nós acabamos de pagar. Para que serve o IPTU? Para que o prefeito, a administração municipal, possa cuidar das coisas mais próximas ao cidadão. Os impostos estaduais, o ICMS, o IPVA, então para que servem? O ICMS, para o governo poder proporcionar à população, à nossa juventude, educação, às comunidades, à segurança pública, que nós reclamamos tanto, à saúde, os hospitais particulares, não pode só ele se atender à população nas suas necessidades de saúde. Então, agora mesmo nós vimos algumas questões importantes sobre saúde. O Hospital Betina, eu sei que é um hospital, que é um hospital público, que ele está financiando a prevenção do glaucoma com dinheiro de impostos. E os impostos federais, como é imposto de renda, o IPI, que eles são para as grandes ações do governo. Certo, a gente gostaria de lembrar você que está em casa que o telefone para participar é o 4006-9211. Você liga, fala com o pessoal da Central de Atendimentos e diz a sua pergunta que a gente responde aqui ao vivo. Agora, existem várias formas de arrecadação de impostos. A gente pode dizer que é principalmente no pagamento dos produtos e dos serviços. Quais são as formas de arrecadação? Pois é, essa é uma pergunta muito importante que você está fazendo. Porque, na verdade, nós pagamos os nossos tributos em todos os passos que nós damos como cidadãos. Qualquer compra que você vai fazer, você está pagando tributo. Por que você está pagando? Porque o comerciante já colocou ali o valor do ICMS. Só que aquele valor do ICMS, que é o Imposto sobre Circulação de Mercadorias, ele só chega aos cofres públicos para serem transformados em benefícios se você pedir a nota ou cupom fiscal. Porque senão fica no estabelecimento comercial. Então, na verdade, é você, cidadão, que paga o imposto. Não é o comerciante que paga o imposto, é você. Só que o seu imposto, o imposto que você paga, volto a dizer, que já está no preço de cada mercadoria, só chega aos cofres públicos se você pedir a nota ou cupom fiscal. Agora, existe uma outra forma, além dessa, além da exigência do cupom fiscal, uma outra forma de controle da população, da aplicação desses impostos, do recolhimento deles e da aplicação nos serviços públicos? Pois existe. Nós temos órgãos de controladoria justamente da perfeita aplicação dos impostos. Agora, esses órgãos não podem trabalhar sozinhos. Por isso que nós, no Programa de Educação Fiscal, que também é um programa que abrange os três níveis de governo, tanto município, como estado, como governo federal, ele trata não só da função socioeconômica do tributo, como do controle do gasto público. Então, é o cidadão acompanhar se o dinheiro do imposto que ele está pagando está voltando em serviços. E nós temos agora, inclusive, lei que obriga o chamado Portal da Transparência, onde os governos eles têm que colocar à disposição da população como eles estão gastando o dinheiro dos impostos. Tá certo, muito obrigada. A gente vai continuar conversando no segundo bloco. A gente lembra você aí de casa que o telefone para participar é o 4006-9211. Marcos? A gente vai continuar falando sobre impostos. Termina hoje o desconto do IPVA para veículos com placas terminadas em 4 a 34. Os proprietários podem pagar a taxa com desconto, que varia de 5 a 15%. O licenciamento destes veículos está marcado para 23 de maio. O contribuinte pode acessar o portal de serviços da Secretaria Estadual da Fazenda para consultar o valor do imposto e emitir o documento de arrecadação ou obter mais informações.
O serviço de atendimento telefônico é feito pelo número 0800-725-5533. E agora você acompanha a previsão do tempo para amanhã. O tempo fica nublado e com pancadas de chuva em Salinópolis, no Nordeste paraense. A temperatura mínima é de 25 graus e a máxima de 27. Em Redenção, no sul do Pará, o tempo será nublado com pancadas de chuva e trovoadas. A temperatura mínima é de 24 e a máxima de 27 graus. Em Ji-Paraná, no estado de Rondônia, o tempo ficará nublado e com possibilidade de chuvas. A temperatura mínima é de 24 e a máxima de 28 graus. Um levantamento da Comissão Pastoral da Terra, órgão ligado à CNBB, revela que o Pará é o segundo estado brasileiro com maior número de casos de conflitos agrários e de trabalhadores em situações degradantes semelhantes com as de escravidão. O documento foi apresentado em Marabá, no sudeste paraense, durante uma conferência realizada na última sexta-feira. Segundo a CPT, o relatório será encaminhado para os órgãos de fiscalização como forma de cobrança para um combate mais efetivo aos crimes de violência no campo. E mais uma notícia sobre justiça eleitoral. O Tribunal Regional Eleitoral do Pará realiza hoje uma reunião para tratar sobre a propaganda eleitoral deste ano. Advogados, candidatos e representantes de partidos políticos e da população devem participar. Segundo o TRE, o encontro contará com palestra de representantes da Procuradoria Regional Eleitoral, da Justiça Federal e da Corregedoria Eleitoral do Pará. As propagandas eleitorais só devem ser vinculadas a partir do dia 6 de julho. E você acompanha ainda nesta edição, conheça a cidade natal do novo Bispo Auxiliar de Belém. A dica de leitura com o escritor Salomão Laredo. E vamos continuar falando sobre o destino dos impostos. É no próximo bloco, não saia daí. Voltamos com Nazaré Notícias, falando que as inscrições para o estágio na Fundação Emopa serão abertas amanhã, aqui em Belém. O estudante interessado deve comparecer ao Núcleo de Ensino e Pesquisa da Fundação das 8 às 13 horas para concorrer a uma das vagas. O candidato pode se inscrever até sexta-feira. As vagas são para 5 cursos: Odontologia, Biblioteconomia, Fisioterapia, Sistema de Informação e Pedagogia. Mais informações pelo telefone 0800-280-8118. A Arquidiocese de Belém celebrou na última semana a ordenação do seu novo bispo auxiliar, Dom Irineu Romã. Natural do Rio Grande do Sul, ele chegou em Belém como sacerdote em 1999. Como vimos no Nazaré Notícias da última sexta-feira, a ordenação episcopal de Dom Irineu aconteceu em sua cidade natal, onde ainda vivem seus familiares e amigos. Hoje, vamos conhecer um pouco da cidade de Vista Alegre do Prata. Saímos de Caxias do Sul às 6 da manhã, com destino à cidade de Vista Alegre do Prata. A estrada de terra, molhada da chuva, exigiu cautela na velocidade do ônibus. Além do grupo de Belém, com 18 pessoas, religiosos e leigos de outras cidades próximas fizeram o trajeto conosco. Na chegada, depois de 3 horas de viagem, recebemos dos gaúchos a boa acolhida que os paraenses também estão acostumados a oferecer. A cidade de Vista Alegre do Prata é uma antiga colônia de italianos e poloneses. O lugar começou a ser ocupado pelos imigrantes no início do século XX. Ainda hoje, existem pessoas aqui, a maioria idosos, que utilizam a língua italiana. Não se tem o hábito das pessoas de mais idade falarem com os filhos italianos, mas a convivência dos filhos com os pais falando italiano entre eles, as pessoas acabam, os mais novos acabam aprendendo e sabendo, entendendo, apesar de não falarem. Isso vale para os italianos tanto quanto para os poloneses. É um município de 1.500 habitantes, emancipou em 1988, a descendência aqui, a maioria é italiana, um pouquinho de polonês, e o município vive exclusivamente quase da agropecuária, né? Nós não temos indústria, alguma indústriazinha bem pequena, o pessoal vive bastante no campo, a vida
é mais pacata, mais tranquila, mas é muito, muito trabalhosa. O pessoal é propriedade pequena, média 15 hectares, e a nossa turma do campo luta o dia inteiro aí para poder sobreviver. Antigamente, principalmente quando a gente construiu a igreja, aqui eu fui tudo no braço, né? Não tem nada de máquina para fazer massa, para fazer isso, para fazer aquilo. É tudo agricultores. Agricultores fizeram os tijolos para construir, arrancaram a areia do rio para poder construir. E depois todo mundo ajudou. Ninguém cobrou nada, nunca, nunca. Não poderíamos chegar ao Rio Grande do Sul e não conhecer uma das principais tradições gaúchas, a erva mate com água quente, servida no purungo com uma bomba de metal. O chimarrão pode ser servido no café da manhã, depois do almoço ou oferecido às visitas, uma tradição que atravessa gerações. A erva mate tem bastante cultivo na nossa região, onde ela é toda industrializada. E é necessário, para se fazer um bom chimarrão, termos uma cuia bem original, onde a água ela tem que estar numa temperatura adequada, não pode ser muito quente nem muito fria para iniciarmos, como também cada um de nós tem a sua preferência. É um chá vindo de uma erva que é cultivada dentro do nosso município mesmo, e é o que une as pessoas, as famílias, na roda de amigos. O mate ele é indispensável entre famílias, entre amigos, e quer que seja onde for, onde há várias pessoas, o chimarrão está presente. O município de Vista Alegre do Prata foi o primeiro lugar do estado do Rio Grande do Sul no Índice de Desenvolvimento da Educação Básica e o segundo lugar do Brasil. É o quarto município brasileiro com maior renda per capita e tem o maior investimento em saúde. Em 2013, foram investidos 23,5% do orçamento municipal. Uma cidade bem estruturada, um município pequeno com 1.500 habitantes que tem orgulho de viver aqui. É tudo de bom morar aqui, onde a gente tem paz, a gente tem tudo o que a gente precisa, todo mundo conhece todo mundo, então é tudo de bom aqui. Seu Henrique nasceu aqui e tem muitas histórias para contar. A gente tinha um time de futebol, a gente gostava muito de jogar futebol. Depois a gente ficou de idade, então deixamos para os outros, né? Mas sempre envolvido, sempre fui envolvido na paróquia, em futebol, em clube, tudo, tudo. Sempre fui, muito envolvido. Vai deixar que eu vou embora, eu vou embora pra fronteira, mas eu hei de levar comigo esse choque laranjeira. E no próximo dia 2 de abril, o Papa Francisco tornará santo o Padre José de Anchieta. O religioso jesuíta teve uma intensa atuação na evangelização no Brasil, onde fundou, junto com o Padre Manuel da Nóbrega, um colégio que deu origem à cidade de São Paulo. A beatificação de Anchieta foi feita pelo Papa João Paulo II em 1980. Na cidade de São Paulo, haverá repicar dos sinos pela canonização do novo santo em todas as igrejas da arquidiocese. E no dia 6 de abril, às 11 horas, haverá uma missa em ação de graças na Igreja da Sé Paulista. E vamos voltar com Patrícia Nascimento, que está com Nazaré Rodrigues, coordenadora da Escola Fazendária do Pará, falando sobre educação fiscal. Patrícia. Isso mesmo, Marcos. No primeiro bloco nós falamos um pouco sobre o que são os impostos, para que servem, e agora a gente quer falar um pouco também sobre um programa que existe aqui no nosso estado, que é a Nota Fiscal Cidadã. Eu gostaria que a senhora explicasse um pouco como funciona isso. O programa Nota Fiscal Cidadã, acho que a primeira coisa que nós devemos dizer é que ele é vinculado ao programa de educação fiscal. Porque existem programas similares pelo Brasil afora, mas o nosso diferencial é esse. Por que eu digo isso? Porque ele não é um programa que visa apenas premiar o bom cidadão, aquele que pede sua nota ou cupom fiscal
nem tampouco apenas para aumentar a arrecadação, e sim para mudar a cultura da população e passar a ser do cotidiano dela, a cada compra, a cada serviço que ela está adquirindo, ela exigir o comprovante, que é aquilo que eu disse, que garante que o imposto que ela está pagando chegue aos cofres públicos. O programa Nota Fiscal Cidadã, ele tem 4 sorteios por ano, e agora acabou de acontecer um no dia 18, a premiação, a entrega dos prêmios vai ser no dia 26. E ele funciona assim: a pessoa se cadastra no site da CEFA, www.cefa.pa.gov.br, informa os dados, especialmente o seu CPF, e a partir daí, toda compra que ela fizer, ela deve pedir para quem está emitindo a nota fiscal inserir o número do seu CPF naquela compra. A cada R$ 100 em compras, é gerado um cupom que vai ajudá-la a concorrer ao sorteio. Ela não precisa entrar várias vezes no site da CEFA, a não ser para acompanhar se as compras que ela está fazendo estão gerando os bilhetes aos quais ela tem direito. Mas ela entra no cadastro para fazer o cadastramento apenas uma vez. E depois, a própria empresa, na medida que ela vai apresentando seu CPF, vai encaminhando para a CEFA automaticamente as compras que ela está fazendo. E a CEFA, no seu banco de dados, vai acumulando, e a cada R$ 100 que ela compra, ela tem um bilhete gerado. E o recurso para esses prêmios são retirados também do pagamento dos impostos? São, isso também é muito importante, porque ele é um percentual sobre o pagamento dos impostos, e esse valor, a partir de um determinado patamar, ele pode gerar um volume maior de premiação. Então, assim, ele tem o primeiro prêmio é R$ 20 mil, o segundo prêmio é R$ 12 mil, o terceiro prêmio é R$ 5 mil. O resto do montante que é arrecadado desse percentual, ele é distribuído em mais 4 faixas de premiação, de R$ 500, de R$ 200, de R$ 100 e de R$ 50. E quanto mais a pessoa pede, quanto mais valores são gerados, maior é esse percentual que vai ser distribuído à população na forma de prêmios. A empresa que também informa o pagamento desses, que informa, né, que o pagamento desses impostos recebe algum tipo de benefício também? Não, a empresa não tem um benefício direto. A empresa tem o benefício de saber que ela está numa concorrência leal, que todos agora estão fazendo isso, porque nem todos pagam impostos. Tem empresas e tem cidadãos que realmente pagam seus impostos corretamente, mas nem todos fazem isso. Então, acho que o principal benefício da empresa é ela saber que agora, ou a partir dessa mudança de postura do cidadão, do contribuinte, vai mudar e todos vão pagar. Eu sempre digo assim, quando todos pagarão menos. Nós pagamos muitos impostos porque poucos são os que pagam. Tá certo. Muito obrigada pela sua participação aqui conosco. A gente lembra você de casa que o telefone para sugerir temas para as nossas entrevistas é o 4006-9211. Marcos, com você. Obrigado, Patrícia. A exposição fotográfica e matéria, aliás, exposição Grafia e Matéria, está aberta ao público de Belém até o dia 30 de abril na Galeria do Museu de Arte do CCBEU. A mostra apresenta imagens figurativas e abstração do artista gráfico e visual José Fernandes, formado em arquitetura e mestre em comunicação, linguagens e cultura. Ele trabalha em um ateliê de pesquisa e produção de imagens, objetos e papéis aqui em Belém. Para você, a dica de leitura de hoje, a literatura paraense contemporânea, é Terra dos Romualdos, País dos Maparás. Livros que nós escrevemos procurando englobar a memória da Amazônia Tocantina, falando dos diversos aspectos, no aspecto religioso, educacional, dos usos e dos costumes do povo daquela região. É a nossa dica de leitura de hoje. A cultura amazônica é rica em lendas e contos, histórias repassadas de geração em geração que até hoje mexem com o imaginário popular. Esta tradição é mantida pelos contadores de histórias, pessoas que se dedicam a compartilhar o que ouvem. Esses primos adoram histórias. Alejandro fica encantado com o que ouve.
eu fico assim pensando, a pessoa conta e eu vou imaginando ela, tipo assim, se ela conta uma coisa, eu vou imaginando ela fazendo essa coisa na minha mente, eu fico assim, eu fico no mundo da lua. Já Cecília prefere contar as histórias. A Yara é uma sereia que quando os homens, ela é tão bonita, mas tão bonita, que quando os homens, os pescadores vão pescar, a Yara, ela com a sua voz maravilhosa, ela encanta com sua voz todos os pescadores e leva eles para o fundo do mar, fazendo eles se afogarem. São crianças que cresceram ouvindo contos e lendas da Amazônia. Eu gostei de muitas histórias, tipo a menina dos laços bonitos. Eu gostei muito, nunca escutei histórias assim, eu acho legal. E também gosto de histórias de romance, são muito legais. A minha mãe já cresceu com o espírito, ela sempre gostou de histórias de romance, filmes. Eu também gosto de muitas histórias, tenho um livro de 360 mil histórias e gosto muito delas. A arte de contar histórias é tão antiga quanto a necessidade do homem de se comunicar. Com esses contadores, a narrativa ganha instrumentos poéticos que fascinam ainda mais. O espetáculo fez parte da programação do segundo encontro de contadores de história da Amazônia, realizado em Belém. O encontro contou com palestras, debates, mesas redondas e oficinas como esta. Aqui, Francisco Gregório, do Rio de Janeiro, compartilha suas experiências com os contadores paraenses e fala principalmente da importância de ler e contar e ler. Mais de 500 contadores participaram. Essas histórias, a gente percebe essa importância, eu acredito, trazendo para o encontro. Até porque as pessoas cada vez mais se interessam pela arte de contar histórias. E não são só professores. Então, as pessoas pensam que são só educadores, mas não. São pessoas de várias áreas do conhecimento. Médicos, terapeutas, fonoaudiólogos, professores, psicólogos. Então, eles buscam essa essência, esse revolver essas memórias, porque isso nos ajuda a viver, a sobreviver nesse período tão conturbado, de tanta correria, de tanta coisa ruim. Então, as histórias, elas param o tempo. A cultura amazônica é rica em lendas e contos originários de indígenas, ribeirinhos e outros povos. Uma tradição que se perpetua e contribui na formação de novos contadores. A coisa mais importante da arte da palavra é o encontro que ela promove entre as pessoas, né? Nesse encontro, ele pode ser altamente formativo, tanto de quem está contando quanto de quem está escutando, desde que a pessoa que está contando conheça, saiba esse lugar que ela está ocupando, de onde que vem a voz dela, que vem de muito tempo atrás. E é isso é que é o aspecto mais importante da formação. É você se transformar em contato com as imagens ancestrais que estão dentro dessas histórias. Que são imagens que enriquecem o seu conjunto de imagens que existe dentro da pessoa e que com essas imagens ela vai poder ser um ser humano que tem a autoria daquilo que ela está dizendo. É a sua própria voz, é aquilo que você quer dizer. Essas histórias ajudam a você a se conhecer melhor, conhecer o mundo, conhecer o outro e todas as relações que você pode ter consigo mesmo, com o mundo e com as outras pessoas. Aumenta o ponto. Obrigada. E essas foram as notícias de hoje. Para dar sugestões de reportagens, ligue para a nossa central de atendimento no número 4006-9211. E se você quiser rever nossos vídeos, acesse o portal Nazaré, www.fundacionazaré.com.br, ou acesse a nossa página no Facebook. Nazaré Notícias fica por aqui. Nos encontraremos amanhã na próxima edição. Até lá!